E aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, esse é o Busca Sobrenatural. Pessoal, como vocês viram no primeiro vídeo de segunda-feira que saiu, a gente veio na Lenda do Lobisomem. A gente tá aqui de volta, vocês já viram pelo título de novo. A gente decidiu retornar aqui, meu amigo. Tá, eu, o Jota, eu já fiz, já vou mostrar aqui pra vocês. A gente decidiu fazer mais uma experiência, cara, porque essa semana é a semana do Lobisomem. Semana de lua cheia, a gente tá aproveitando. A gente mora meio longe daqui, mas a gente decidiu voltar aqui e gravar mais essa lenda pra vocês. Espero que vocês assistam do começo ao fim. Ó, vou mostrar pra vocês quem tá aqui comigo gravando mais esse vídeo de novo, novamente. É o Jota, pessoal. E aí, Jota? Pronto, cara, pra encarar mais uma lenda? Mais uma, cara. Vamos encarar o lobisomem hoje de vez? Meu Deus, tô em pânico aqui, mas vamos ali, cara. Foi ruim, né? Deu ruim, né, bicho? Deu ruim a última vez, deu... Meu Deus, eu chamo, gente, vamos... Pessoal, o Instagram do Jota tá passando embaixo da tela, segue ele lá, dá essa moral. Sei, cara. Pro cara. Arroba, lá, @jantunes7, beleza? É. Ó, o Jefinho também participando dessa lenda. E aí, Jefinho, pronto pra encarar mais uma vez? Falei que não vinha, mas o pessoal pediu, tamo aí de novo, né? É, pessoal, graças aos comentários de vocês, os likes no vídeo, a gente voltou aqui. Loucura, né? Cara? Instagram... O que a gente tá fazendo é coisa de louco. Instagram do Jefinho passando na tela, @jefinho_, segue ele aí também, segue, beleza? Lá, pessoal. Vamos lá então, Jota. Vamos lá, cara, vamos lá. Vamos encarar? Lá. Bora então, bora pro vídeo então. Isso aí, vamos lá, parou. Cara, tô com medo. É loucura voltar aqui. Ei, tá foda. É loucura, cara. Vamos encarar de novo, mano? Hoje eu vim pra ir até o fim, que esse bicho seria aparecer, eu vou pra cima. Tá, mas de novo a gente veio sem arma, né? É, veio nada, né? Sem nada. Mas quem que tem arma, mano? Ah, tinha que arrumar uma arma, cara. Eu não posso sair com arma sem porta e andar com arma por aí. Tá, mas aí, e se esse bicho ataca nós, cara? E aí? Cara, é o risco que a gente corre em todas as casas, bicho. Mas não é assim, cara. Quando não é lobisomem, é entidade violenta, ó. Mas com uma entidade, mas porra, com lobisomem, cara. Ai, meu Deus. Pô, será que teve alguém aqui? Olha só como tá baixo. Ah, deve ser o nosso próprio rastro, homem. Do foguete que nós temos aqui. Meu Deus, duas vezes ele apareceu, homem. Ei, não tira o olho, cara. Não tira o olho da... Tá muito silêncio agora. Tá estranho. Será que ele tá aí ainda? Com certeza, tá. Mais tenso dessa vez, porque... Quando faz tempo que a gente... Não volta é uma coisa, agora quando a gente voltou a receita e deu aquele, ó. Pois é, cara. Barulho de pedra na casa, hein. Esse dia eu escutei um plec, plec. Sabe o que é que eu acho, Jefinho, ô Jota? Eu acho que quando a gente chega, ele tá dentro da casa e ele vaza, ele sai. Sim. Pro mato. É, mas deve tá... Foi? Que foi, Jota? Caralho. Que foi? Não, pensei que tinha um. Ô, não me assusta, homem. O bicho fala e não fala nada. Não, meu, caralho. Já vai onde, Jefinho? Calma, Jefinho. Vamos nós três juntos, cara. Senão. Eu tô escutando barulho lá dentro. Cara, cada dia mais essa casa tá mais caída, cara. Parece que tá pior, né? Parece que tá pior, cara. Ele anda por cima da casa. Não, aí é a árvore do pé. Sim. Onde, ô, Jefinho? Vamos esperar um pouquinho pra entrar, cara. Eu tô com medo dessa vez, mano. Poxa, mas ali não tinha um lugar que ele ficava aqui do lado. Ah, a gente nem olhou o quarto dele aquele dia, Jefinho. Qual quarto? A gente nem olhou o quarto dele. Vem aqui, ó, na esquerda, na direita aqui. Ele foi bem na direita ali, ó. É. Tem barulho lá, ó. Deixa eu dar uma olhada. Ó. Tem barulho lá. Escutou, né? O quê? Pedra? Sim, pô. Chegar mais aí. Não ouvi, dessa vez eu não ouvi, cara. Ó, agora eu ouvi. Ó, caiu o bagulho aqui, ó. Ele tá em cima da casa então, mano. Nossa, não vai, senhor, cara. Ó. Deve ser pesado, cara. Olha o tamanho, isso aqui já tinha caído. Sim, não, é. Olha isso! Puta que pariu, cara! Olha isso, mano! Vem junto, Jota, vem junto, cara! Ô, Jefinho, cuidado aí, cara! Olha só isso aqui, cara!
Deus. Vem junto, Jota, vem junto. Tá tudo rachado aqui no teto, cara. Quem tá aí? Ele apareceu. Ó, meu, onde, cara, de onde veio isso? A casa toda tá mexendo, cara. A casa toda tá mexendo. Puta que pariu. Ei. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Ele deve estar em cima da casa, mano. Será, cara? Ele está em cima da casa, cara. Ah, não. Faz de novo. Não, o bicho tá aí. Ó, olha aí, ó. Aí, vamos fazer silêncio, silêncio. Silêncio, desliga a lanterna. Vem cá, vem cá, vem. Fica junto. Desliga a lanterna, desliga. Mas, olha, desliga a lanterna. E se ele atacar nós, cara? E se ele atacar nós? Ele não vai atacar. Fica lá fora. Desliga, desliga. Deixa só. Isso, cara, tá muito escuro, velho. Olha aí, ó. Tu é burro, cara. Pra que mandar desligar a lanterna, porra? Caramba, cara. Ele não ataca, cara, sim. Como não ataca, cara? O chão. Ô, Jefinho, cuidado aí, cara. Cuidado aí, Jefinho. Ó, meu. Ele tá cercando nós, cara. Ele tá cercando nós de novo, cara. Ele tá cercando nós. Ele tá cercando nós de novo, cara. Ele tá no mato de volta, ele tá jogando pedra aqui, então, cara. Ele tá com medo de nós, então, mano. Pois é. Aparece? A gente tá vindo aqui direto, cara. Vem! Ele tá em cima da casa, Jefinho. Cuida aí, Jefinho. Cuida aí, Jefinho. Não consegue ver? Vem pra dentro, vem pra dentro. Se ele joga uma pedra em tipo. Meu Deus. Como é que a gente vai sair agora? Não sei, cara. Eu não sei onde que ele tá. Eu não consigo identificar onde que ele tá. Isso que é o problema. Eu acho que ele tá em cima. Ó, aqui, cara. Ele tá em cima da casa. Tá em cima da casa, cara. Tá em cima da casa. Ó, e o uivo, ó. Sim. Ó, mas o uivo veio daqui assim, ó. Daquela trilha lá que a gente viu, ele tá. Mas lá, como? Velho. Ele tá lá, velho. A gente viu ele lá. Ó, oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu, cara. Tá perigoso aqui. Tá perigoso aqui, cara. Tá perigoso aqui, cara. Pô, dessa vez eu tô com medo, velho. É sério, dessa vez eu tô com medo, cara. Ô, Jota, vem junto. Vem junto, Jota, vem junto, fica junto aqui. Ô, Jefinho, vem pra cá, fica junto aqui, Jefinho. Não, cara, eu acho que eu vou pro carro, cara. Vem cá então, vamos aqui, vamos sair por aqui, ó. Vamos aguentar só mais um pouquinho aqui. Pô, cara, mas é sério, vamos embora, cara. Pô, mas é porque tá muito perigoso, velho. Olha ali, olha ali, olha ali, vai! Que? Eu não vi, cara! Eu não vi! Ele tá ali, velho! Eu não vi, cara! Eu não vi! Eu vi ele, mano! Mas é porque tá muito perigoso, velho. Olha ali, vai, okay. Corre, cara. Ele tá ali, ele viu, eu não vi. Olha ali. Ele tá ali, eu vi ele, mano. Eu vi ele, cara. Ele passou na janela. Direita. Cadê o caminho? Que foi? Enfim, pessoal, esse foi o vídeo para vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado. Essa semana saiu os dois vídeos então para vocês da Lenda do Lobisomem. Eu já tô na minha casa, já deixei o Jefinho e o Jota em casa. A gente ficou bem aterrorizado com o que a gente viu mais uma vez na Lenda do Lobisomem, né, pessoal? Mas eu considero uma das principais lendas aqui do canal. Lenda do Lobisomem, Lenda do Rancho Satânico, Lenda Mulher de Branco. E, bicho, eu vou ter uma novidade que vou tentar ainda trazer aqui para vocês essa semana. É uma novidade, mas é uma notícia meio ruim com uma lenda aí que eu ia trazer aqui para vocês ainda nesse mês de dezembro e não vai dar para filmar lá, galera. Não é a Mulher de Branco, tá?
É outra lenda que eu ia trazer. A Mulher de Branco, inclusive, já tá gravada essa lenda. Eu tô deixando ela guardada pra soltar na semana que vem pra vocês. Então vem aqui na segunda-feira que vem, 7h30 da noite, que são os dias do Busca Sobrenatural, né? Segunda e quinta, 7h30 da noite, vai ter a lenda da Mulher de Branco. Inclusive, rendeu 2 vídeos no local. Ficou sinistro demais, pessoal. Semana que vem vocês não podem perder aqui, tá? Enfim, pessoal, voltando ao assunto. Teve uma lenda que eu ia trazer pra vocês esse mês de dezembro. Infelizmente aconteceu algo terrível nesse local. E eu vou tentar ir lá gravar pra vocês pra mostrar certinho o que aconteceu. Vou explicar num vídeo que provavelmente vai sair no sábado aqui. Então fica ligado aí, beleza? Sábado, 7h30 da noite. Chega aqui sempre de segunda a sexta, 7h30 da noite, que tem vídeo sempre de terror sobrenatural. Eu faço reacts também de vídeos de assombração, de fantasmas. Vídeos bons, análise de investigações e tal. É bem legal, pessoal. Se você não conhece aí, se inscreve no canal se você gosta desse conteúdo. Ativa as notificações, dá essa força aí pra gente continuar crescendo aqui com o nosso trabalho no YouTube, porque não tá fácil, né, pessoal? Esse mês de dezembro a gente esperava até mais. Eu digo a gente, todos os criadores de conteúdo aqui do YouTube, a gente esperava uma recomendação melhor dos vídeos do YouTube, coisa que não tá acontecendo. Tá até abaixo dos outros meses atrás. Coisa que não é assim, né? Geralmente em novembro e dezembro tudo dobra, a visualização dobra, sabe? E tá complicado, pessoal. A gente tem que pegar junto. Peço que vocês compartilhem os vídeos das redes sociais de vocês, que isso ajuda muito as pessoas novas virem aqui e conhecerem nossos vídeos, né, pessoal? Porque isso dá um trampo, bicho. A gente sai de madrugada mesmo pra filmar pra vocês. A gente vai lá 3 horas da manhã, 2 horas da manhã. E, bicho, a gente entra nesses lugares na loucura mesmo. Tipo essa lenda do lobisomem. A gente entra e não sabe o que pode acontecer. A gente pode ser atacado, a gente pode se machucar, pode até acabar perdendo a vida nesses locais, né, pessoal? É arriscado mesmo. Tipo, tem lugares que a gente vai que são lugares novos que a gente não sabe se tem algum tipo de noiado dentro do local, se tem uma pessoa mal intencionada lá que pode atacar a gente. Tem todos esses riscos fora o sobrenatural. Então, peço que vocês peguem junto com a gente aí, dá essa força, pessoal. Dá essa força mesmo. E não esquece do like. Eu tô percebendo aí também que as pessoas estão assistindo meus vídeos e não estão deixando like. Às vezes até gosta do vídeo, mas não deixa o curtir ali. Isso também tira a recomendação do vídeo também para as pessoas novas conhecerem. Beleza, pessoal? Forte abraço para vocês, então. E não esquece, repetindo mais uma vez, segunda-feira aqui, dia 16, né, pessoal? Vem aqui, Lenda Mulher de Branco. Vídeo sensacional vai sair aqui, beleza? Forte abraço para vocês e até os próximos vídeos do canal aqui, então. Valeu, pessoal!